É isso aí, galera. Fazendo esse vídeo aqui para mostrar um pouco das minhas plantas para vocês. Aqui é uma hortaliça. É um couve-flor. Aqui tem duas mudas aqui. Eu vou botar num baldezinho maior, igual esse aqui. Esse aqui também já tirei ele de um plantei de semente. Esse aqui, esses dois, é Sibipiruna. Uma árvore muito bonita. Umas flores amarelas. Aqui tá o meu pé de acerola. Aqui é uma Leucena. Tá desenvolvendo aí devagarinho. Aqui. Meu jasmim laranja, fiz uma intervenção nele aqui, aramei ele, já deu um estilo aí. Ali tá o meu chimpaco. Aqui a de semente também, ó, flor banhã, esses dois. Esse aqui eu dei pra minha mãe, e aquele ali é o meu. Mas tô cuidando de todos os dois também. Esse aqui é um matinho brabo que nasceu aqui. Eu deixei o bichinho aí só pra não ter que matar o bichinho. Aqui é um pé de rosa. Aqui atrás é um outro pé de acerola também. Que a lagartixa veio comer as folhas do coitado todinho, cara. E aqui é um pé de dama da meia-noite. A mulher que falou ali o nome que eu também nem sei, mas tá botando flor, galera. Muito bonito aí. E fazendo esse vídeo aqui pra também dar uma dica pra vocês aí. Que as minhas plantas estão todas suspensas. Entendeu? Uma dica muito legal aí. Botei umas tábuas aí embaixo. Por quê? Os pessoal gosta de botar as plantas na laje. Como a gente mora aqui em cima de uma laje, a mulher deixou aqui a vizinha, deixou as plantas dela aqui, ó. Morreram todas. Por causa que a temperatura da laje. Ainda tem uma ali que tá tentando resistir, mas acho que não aguentar por muito tempo não. É isso aí, galera. Quem gostou do vídeo aí, dá um joinha. Se inscrevam aí no canal. E até o próximo vídeo.